O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus andava por cidades e povoados, pregando e anunciando a boa nova do reino de Deus. Os onze iam com eles, e também algumas mulheres que haviam sido curadas de maus espíritos e doenças. Maria, chamada Madalena, da qual tinha saído sete demônios. Joana, mulher de Cusa, alto funcionário de Herodes. Susana e várias outras mulheres que ajudavam a Jesus e os discípulos e aos discípulos com os bens que possuíam. Palavra da salvação. Estamos com esta noite, estes dias aqui, São Francisco permanece na comunidade a concluir a pré-festa e também esta peregrinação para darmos início à festa propriamente dita, né, na próxima terça-feira, dia 24, onde a comunidade aqui é convidada a aguardar lá no Santuário da Pedra, por volta das 18 horas, né, que está lá, para que, com todas as outras pessoas que de costume, fazemos a carreata, saindo de lá do Santuário da Pedra, né, pelas ruas da cidade, e assim eles nos direcionando à matriz, onde terá o hasteamento das bandeiras, a celebração da Santa Missa, que será celebrada pelo vigário-geral da Diocese, Padre José Vicente, também o cura da Catedral lá em Crato. E assim darmos oficialmente aberta a festa de São Francisco deste ano. Né? Nossa mensagem neste momento é também de gratidão a todas as comunidades que vêm acolhendo a imagem de São Francisco, né? Acolheram a última que hoje aqui acolhe, que fizeram este peregrinar de uma para a outra, até passar pelas 13 comunidades que fazem parte da nossa paróquia. Com certeza este não quis ser um tempo qualquer, mas um tempo da graça de Deus, né? Um tempo da intensificação da graça de Deus nas nossas comunidades, na vida do nosso povo, a partir da expressão da fé como devotos de São Francisco, a partir da oração que fomos e somos chamados a colocar diante de Deus por intercessão do nosso padroeiro. Cada comunidade onde São Francisco fez presente, como aqui se faz e ficará até na terça-feira, quer ser justamente uma oportunidade para que a comunidade possa se reunir para rezar pelas suas necessidades, pelas necessidades da família, pelas necessidades da igreja, pelo bom êxito da festa, rezar por tudo aquilo que precisamos rezar, por aqueles que não rezam, né? E São Francisco quer fazer essa motivação na vida da comunidade, né? Aqui é apenas a imagem. São Francisco verdadeiramente está no céu e está lá gozando as alegrias eternas, justamente por neste mundo ter sido um homem bom, fiel, perseverante na fé, dedicado ao serviço do reino de Deus, à pessoa dos irmãos. Fez-se simples, pobre,
pequeno entre os pequenos, como a